estamos aí também retomando o projeto Nenê da Mamãe. Já tivemos uma turma encerrada ano passado em dezembro, então é a primeira turma do ano. Teriam para mamães a partir do sexto mês de gestação. E o primeiro encontro acontece nesta quinta-feira, dia 1º de fevereiro, lá no CRAS. É importante a gente falar da quantidade de mães inscritas nesse projeto. Nós estamos com 12 mamães inscritas, nós estamos à previsão de 10 encontros, todas quinta-feira, e que a gente vai contar com vários profissionais aí da saúde, de esporte, tudo para contar lá com a gente, fazer um projeto bem legal, dar muitas orientações para a mamãe, e no final elas recebem um kit maternidade completo. E importante a gente mencionar também que é um projeto que traz aí esse primeiro contato, principalmente para aquelas mamães de primeira viagem, ou também dá aquele respaldo para as mamães que já têm aí alguns filhos. Isso, lá elas contam também com o apoio direto da assistente social, da psicóloga, além de outros tantos profissionais aí que a gente tem no nosso município, que estão, vão passar por lá toda semana, e além do convívio também com outras mães, né, trocar experiência e ter todo esse convívio lá. Vai retomar na próxima quinta-feira, horário e local. O projeto vai iniciar agora dia 1º de fevereiro, às 7h30 da manhã, lá no CRAS, já com as mamães cadastradas. Quem ainda tiver interesse de participar, pode procurar o CRAS e fazer a sua inscrição também.